quem não conhece, sou o Douglas SWM. Tá, o Raiz, que já conhece, o Gustavo, tá chegando aí. E hoje o desafio, se os caras resolverem acompanhar aí, sem flexão, suave, né? E vamos lá, 30 dias sem flexão, dia 3. Deu certinho, mano, 3. Então, quem puder também, se inscreve no canal, deixa aquele like, bora treinar e vamos junto no desafio. Bora? Bora. Então, sem vinha, mano. No ritmo que vocês quiserem, beleza? Pode ir a qualquer momento, parar de começar, fazer 10 se quiser, 20, bora, o que eu quero que vocês. Preparado não, bora lá. Desafio aí também, sem zinho só. Thank you.
give up. 30 seconds, make a decision. É punk, galera, dá pra ver aí. Ego, tá em punk. 76. Falta pouco, né? 76. 24 só, mano. Muito, mano. O funk já veio, já. Essa parte da hora, mano. O funk já veio. Tá vendo isso aí, galera? Tá todo mundo aqui motivado, mano. Eu já acabei, tá? Vou relaxar. Só 10 aqui, o rádio acabou também. Mano, eu achei que ia conseguir ficar no seu ritmo. Eu tenho uma hora que já tava 10 à frente e eu tava fadigado já. Falei, mano, o rádio tava sem difícil. Aí, mano. Tá quase acabando aqui também. Que pressão da pega. Vai, vai no seu ritmo, mano. Ah, 95. Só mais 5 aqui, ó. Vamos ver que tem pressão aí pro meu acabar logo. Mano. Achei que eu só vou revelar depois de 30 dias, cara. Agora vocês vão ver só foto antiga, coisa review. Nossa, meu Deus. Acabando, tá acabando, mano. Da hora. Ai. Galera, pra vocês que viu aí. E aí, Gu, como é que foi? Foi louco. Da hora, né? E aí, Rai? Tá bem monstro, velho. Na 50 você tá fatigado. Você fala, mano, falta mais 50 ainda, velho. Mano, é foda. Uma dica legal, que é assim, ó, você pegar pra observar o Rai. E o Gu, os caras foi, tipo, metendo sangue logo de cara. Mas tem que lembrar que é 100 movimentos, mano. Se a gente fadigar, estressar no primeiro movimento, o resto vocês vão se lascar. Então, vocês perceberam que durante o movimento, vamos baixar aqui, rapidinho. Durante o movimento, né? Vocês fizeram quanto na primeira? Fiz 33. Fiz 30. De uma vez, sem parar. E eu fiz 20. Ou seja, eles estavam muito na minha frente. Só que eu peguei e usei uma técnica, basicamente para poder usar a maior ênfase, para conseguir o máximo de movimentos que eu vou conseguir fazer durante toda a série. Ou seja, a primeira era 20, relaxei, não deixei chegar no estresse muscular. Quando eu senti que voltou, pum, meti mais 10, depois meti 7. E depois só foi cair e eu consegui manter um ritmo. E nisso eu consegui finalizar antes dele, porque eu ritmei todo o meu treino. O objetivo é bater 4 séries de 20, 5 séries de 20? É, mas ainda tem que manter esse ritmo, justamente porque é bem difícil. Eu quero fazer com pausa bem moderada, de 10 a 5 segundos de repouso e bora de novo. Então foi basicamente isso aí que fez vocês fadigar muito antes de mim. Eu consegui terminar antes. E é isso aí, galera. Quem quiser participar do desafio 30 vai estar na playlist. Tudo aí. Você quer falar alguma coisa? É, segue o Douglas e faz o treino que dá põe shape. Que eu já tive no shape e tô voltando. Vai ver alguma coisa, Rádio? O
Quem não treina não tem resultado, filho. Vai treinar. Bora. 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 Chega lá, playlist 30 dias, o objetivo é bater 3 mil flexão em um mês. Vai ser insano. Então, vai lá na playlist, vai estar do primeiro até o final aí. Todos os vídeos na playlist. 30 dias, desafio de flexão, 100 por dia. E os demais vídeos vai também estar numa playlist lá do canal, onde você vai achar tudo que já acontece no footwork, no FWM. E vou misturar como sempre. E no final vou mostrar o shape que vocês vão ver, que vai estar pesado. Então vai seguir, hein? A capa vai estar sempre aqui. Até o penúltimo dia. Estoura!